Fala rapaziada, beleza? Esse palha aqui chegou pra gente fazendo um barulho aqui na descarga. Eu verifiquei por baixo, a descarga por baixo estava boa e vi que o barulho era na frente. Desmontei aqui o coletor de escape, fiz a troca da junta, montei o carro, fiz o teste, continuou fazendo barulho. Desmontei para verificar o catalisador, porque às vezes o catalisador podia estar aberto ou sem um catalisador. E tá aqui o catalisador desmontado e ele foi aberto aqui, ó. O furo dele aqui é aberto, os caras fizeram uma chanela para tirar o catalisador, porque tem gente que compra o catalisador. E eu verifiquei nele dois furos, fiz a lavagem dele, verifiquei dois furos aqui, ó. Esse furo maior aqui e aqui também tem mais um furo aqui também que eu vou ter que fazer a solda. Beleza? Então fica a dica aí, ó. Barulho na frente aí, ou o coletor de escape, a junta, ou o catalisador aberto. Beleza?